Prezados ouvintes, nós estamos aqui de volta para apresentar mais um programa. Hoje estaremos aproximando-nos do conhecimento a respeito do nome do Eterno. Nós queremos aqui abrir um leque, prezado telespectador, para mostrar como o grego fez a transliteração do nome Kadosh e corrompendo e mudando a pessoa e o nome do Mashiach, Yeshua, para Jesus. Como o grego Koiner fez isso no 4º século. Neste DVD nós queremos também analisar algo impressionante sobre essa questão. Por exemplo, consultando a história, dicionários, analisando a arqueologia, descobrimos, prezado telespectador, que o nome Yeshua, exatamente Yeshua, era uma expressão usada muito, muito antiga ainda na Suméria, exatamente na região dos Hititas. Esse nome era muito comum, mas no meio hebraico, no meio hebraísta israelita, o nome exatamente era Tamuz, que era o filho de Nimrod com Samiramis. Outros indivíduos de línguas latinas, já na época, depois da Torre de Babel, eles falavam Esus. Nós temos em mãos alguns dicionários que mostram que a existência do indivíduo chamado filho de Nimrod com Samiramis, que em várias línguas tinha nomes diversificados. Por exemplo, na Grécia, o nome dele era Hércules. Entre os Hititas, o nome dele era Ishu. E entre os Celtas, o nome dele era Esu. Exatamente na Mythology of All Races, Mythology of All Races, Mitologia de Todas as Raças, volume 5, página 131, mostra que Esu era um outro nome antigo de Tamuz, prezados telespectadores. E era muito adorado, prezados telespectadores, na religião celta. É incrível. Existia um sacerdócio, um grupo de indivíduos que eram chamada virgens vestais e também sacerdotes lunares. Estes sacerdotes solares, eles faziam todo o ritual para este indivíduo, para este ser que eles adoravam, chamado exatamente Esus. Era isto. Isso está, eu vou mostrar exatamente onde está, está no Dictionary of Pagan Religions, ou seja, dicionário das religiões pagãs. Bem, nós temos outros situações que mostram a adoração antiga a este ser, muito antiga. Uma das situações que mostram exatamente dentro das placas sumerianas, mostrada por Zacarias Sitchin em seu livro Fim dos Tempos. Eu estou aqui com o livro de Zacarias Sitchin nas mãos, prezado telespectadores. Exatamente em seu livro Fim dos Tempos, mostra exatamente nas placas sumerianas a existência ainda antiga dos Anunnaki,
que criaram os Nefilins. Nos meus DVDs anteriores, vocês vão entender melhor quem são os Nefilins. Eles deram origem exatamente, prezados ouvintes, ao que nós conhecemos como os reptilianos. Entre estes, nós temos o Baphomet, o Minotauro, nós temos também o Centauro e outras figuras reptilianas. Destes indivíduos, que eram chamados de deuses, incorporavam dois seres que caíram, Anunnakis, que desobedeceram as ordens de Adonai. Entre eles era Enki e Enlil. Eram dois inimigos, mas estavam em uma situação dramática, em queda. Automaticamente, eles incorporaram as figuras destes seres, vindo de Nibiru, cujo programa de adoração baseava-se em uma cruz. Exatamente, prezados ouvintes, no livro de Zacarias Sitim, eu vou exatamente ler no livro para que ninguém diga que eu estou inventando. Eu estou pegando alguma coisa, estou adaptando para poder valer o documento. Não, prezados ouvintes, está aqui na página 134, como vocês estão vendo aí na tela do computador. Eu vou ler exatamente o que está dizendo o livro. Letra por letra está aí diante de vocês. Vejam, nós temos aqui os mitos e contos épicos sumérios, além de adotarem o panteão sumério, incluindo a contagem dos 12 olímpicos, de fato, algum dos primeiros contos dos deuses de Nibiru e vindos de Nibiru foram descobertos apenas nas versões hitita. Os deuses hitita eram sem dúvida os deuses sumérios, sendo que os monumentos, os selos reais, invariavelmente mostrava, acompanhado pelo símbolo que encontramos em todos os lugares do disco alado, era o símbolo de Nibiru. Estes deuses eram às vezes chamados nos textos hitita por seus nomes sumérios, acadianos, hitita. Por exemplo, os nomes eram Anu, Enlil, Ear, Ninurta, Inanna, Ishtar, Utu, Shamash, repetidamente mencionados. Em outras instâncias, os deuses eram chamados pelos nomes hitita, liderando estava o deus nacional, e esse deus nacional chamava-se Teshub. Este significa o soprador do vento, o deus das tempestades. Ele era ninguém menos que o filho caçula de quem? De Enlil, cujo nome era Ishkur. Exatamente, o filho caçula de Enlil, Ishkur. Este filho caçula do Enlil mostrava em suas descrições segurando um relâmpago. Ele era ninguém mais como Deus da tempestade segurando um relâmpago, prezado telespectador. Quero mostrar aqui, prezados ouvintes, que aqui não são palavras minhas, são palavras do livro de Zacarias Sitim, quando ele pegou as placas sumerianas e as traduziu. Queremos mostrar aqui, prezados ouvintes, que por incrível que pareça, este deus, esta deidade pagã, é mostrada que ela, na mitologia, no dicionário das mitologias, como eu acabei de citar para vocês, é mostrado quem é esse Ishu. Exatamente esse Ishu, que ali está descrito, nós temos aqui o dicionário das mitologias, orientais e ocidentais, europeias e orientais, de Orfeu Spaldi, Tassilo Orfeu Spaldi, exatamente na página 36, prezado telespectador, na mitologia celta, na página 36, vocês encontram exatamente a mesma pessoa quando ele fala do Jesus. Veja que em outros lugares o seu nome era Hércules, Tamos. Esta figura era muito comum. E o dicionário das mitologias mostra quem era o mesmo Ishkur. Exatamente filho de Enlil. Outro nome dele era Ezo. Exatamente Ezo. Aqui está o deus Ezo. Vou ler na íntegra para ninguém dizer, para ninguém praticar nenhum crime dizendo que eu estou adaptando, que eu estou mostrando algo que não é verdade, que eu tenho o livro na minha mão, ele está mentindo.
Preste bem atenção, estou lendo e está aí na tela do computador para vocês verem, prezado telespectador, onde fala: o Deus Jesus chegou até nós através dos romanos. O próprio nome já parece ser uma adaptação latina. Lucano, no seu poema Façalha, refere-se ao horrível Jesus de ferozes altares. Era o Deus do trovão, do raio e das tempestades. Quem era este Deus? Quem era? Está lá no livro de Zacarias Sitim. E Escur. Está lá no livro, era o Deus do trovão. Equivalia também a Júpiter. O mesmo ali das placas sumerianas. O Deus sanguinário de Lucano, segundo o comentador da Idade Média, exigia no seu culto vítimas humanas que era suspenso em uma árvore. Em Treves e em Paris encontraram-se monumentos onde Jesus aparece como derrubador de árvores. O monumento de Paris, de origem galo-romana, apresenta numa face o touro com três grous e na outra o deus lenhador que corta os ramos com seu machado. Sabemos que se trata de Jesus. Exatamente está aqui, meu prezado telespectador, que eu estou lendo na íntegra. O mesmo Deus do vento, da tempestade, dos relâmpagos, está aqui, prezados ouvintes, que é a figura antiga desta deidade chamada Jesus. Inclusive, nós mostramos nos dicionários da mitologia, Jesus, Jesus, Yeshkur. Nós temos outros nomes para ele, Hércules, Tamos. Era uma deidade muito conhecida na antiguidade, prezado telespectadores, por todos os povos, cada um com sua língua, mas com a semelhança, com a correspondência de acordo à língua, mas apontando para a mesma pessoa. Nós temos um exemplo técnico de que esta figura entrou dentro das escrituras sagradas. Exatamente, nós temos o Nimrod, é conhecido em outras línguas como Domine, Domine, Zeus. Domine, Senhor, Zeus, Zeus. Exatamente, aqui nós temos o acusativo Zeus, mostrando a origem do pai, que era Eliu, de Teshuv, em seu filho, Ishkur. Este filho de Teshuv, que era o deus da tempestade, era uma figura que incorporava, prezado telespectadores, o Minotauro. Não é à toa que em algumas línguas, por exemplo, a língua romênia, na língua romênia, estes traços prevalece, permanece. Nós temos aqui, por exemplo, exatamente na Bíblia Romênia, que aqui está em mãos, e nós temos exatamente no Gênesis, em Gênesis, a expressão que foi preservada pelos pagãos, que trocaram, mudaram, adaptaram os seus deuses em relação ao Elohim, Criador de Israel. Aqui está, por exemplo, como vocês leem, La incepto domine zeu facuto serruli sipamito. Aqui está numa língua antiga, um latim, um romeno. Então aqui nós temos no princípio criou quem? Domine zeu. Domine zeu, prezado telespectador, significa o quê? Significa Senhor Zeus. Aqui está uma prova de como os padres, os druidas, fizeram suas adaptações para poder adaptar a cultura pagã, adaptar agora a nova religião. Eles pegaram o judaísmo e os israelitas, o hebraísmo, e adaptaram a nova religião. Veremos isso mais tarde, prezados ouvintes, mas é interessante notar aqui que esta adaptação que eles fizeram foi exatamente para servir a um público pagão, paganizado e romano, grecizado, um grupo greco-romano. Preste bem atenção que o próprio livro, no livro de Jerônimo, o tradutor da Bíblia, de Pierre Maraval,
O padre ali na sua carta 16, porque nós só falamos com provas. O próprio Jerônimo diz: você, Papa Damaso, força-me a fazer uma tradução que quem lê as Sagradas Escrituras antes mesmo de engolir sua saliva, vai me chamar de falsário. Eu que mudei, eu que adulterei. Interessante que está lá, página 44 e 45. Veja, se eu estou mentindo, está lá. Eu que adulterei as Sagradas Escrituras. Interessante que esta tradução foi no ano aproximadamente 383, por Damaso, pedindo exatamente a Jerônimo que fizesse esta tradução. Eles confessam, eles mostram esta situação, prezados telespectadores. Porém, eu quero deixar bem claro que este nome, Jesus, é um nome muito antigo, prezados telespectadores. É um nome muito conhecido. Porém, alguns podem questionar: mas de onde veio a palavra Cristo? De onde veio a palavra Cristo? Alguns dizem que significa em grego ungido, que é grega a palavra. Em sânscrito, a palavra é Krishna, que em sânscrito significa Cristo. Presta atenção, prezados telespectadores, o que acontecia no passado. Eu vou ler novamente na página exatamente 148 do livro de Zacarias Sitim, O Fim dos Tempos. Presta atenção, exatamente no terceiro parágrafo, quando diz: estava solidamente nas mãos de Benjamim. No entanto, não se sabe o avanço ao norte, obteve o local de aterrissagem no Líbano. Há subsequentes referências bíblicas ao local das aterrissagens desses Anunnaki. Este local chamava-se Crista de Zafon, o lugar secreto do norte, o nome que ele dava também aos habitantes da região. Os cananitas fenícios, os épicos cananita, considerava que esse era o santuário do deus Hadad, filho caçula de Enlil. Aqui está, prezados ouvintes, quem é o filho caçula de Enlil, o santuário do deus Hadad. Exatamente, nós temos a figura de Teshuv, Yeshuk, Yeshkur, Ezu. Ele, a nave pousava, aterrissava onde, prezado telespectador? Esse Anunnaki pousava exatamente na região chamada Crista de Zafon. Neste local, prezados ouvintes, aonde descia Yeshkur, onde descia Ezu, ele era chamado também de Crista. Daí começa-se a adoração a Jesus Cristo. Aqui nós queremos que vocês entendam, prezados ouvintes, que nós aqui não estamos inventando e nem estamos adaptando o livro. É tanto que eu estou colocando exatamente dentro do contexto arqueológico nas placas sumerianas e logo imediatamente lendo para vocês verem um background arqueológico do que nós estamos mostrando, meus prezados ouvintes. Por exemplo, nós temos aqui uma figura muito antiga e muito querida, que era o filho, exatamente outro nome para o deus pagão, o deus solar. Nós temos uma figura, por exemplo, chamada exatamente Antíoco, no ano 167. Exatamente naquela região em que eles foram contemplados, eles governaram aquela região de Jerusalém e começaram a querer impor a sua religião. A cidade perdeu seus privilégios naquela época. Antíoco procurou forçar e helenizar o seu novo território, proibindo total culto, adoração ao Elohim Todo-Poderoso, a observância do Shabá, a questão alimentar. Ele proibiu, mandou que todo mundo comesse porco e todos os alimentos impuros, bem como ele proibiu também a circuncisão. E dentro do templo, prezado telespectadores, eles colocaram exatamente a figura de um deus. A figura foi chamada de Zeus. A estátua de Zeus foi colocada ali dentro do templo, meu prezado telespectador.
E uma vez que essa estátua foi colocada, foi exigido, está lá no livro de Macabeus, foi exigido que eles sacrificassem diante de Zeus, no templo do Eterno, hein, gente? No templo do Eterno, um porco. Foi sacrificado um porco diante do altar de Zeus. É incrível. Nós temos aqui o dicionário das mitologias. Eu vou mostrar para vocês para que ninguém diga que nós não estamos mostrando dentro de um contexto histórico. Novamente, do Itacilo Orfeu Spalding, publicado pela Cultric Mac, nós temos deuses e heróis da antiguidade clássica. Eu vou ler para vocês, como está aí na tela do computador, na página exatamente 279, fala quem é a palavra Zeus. De onde veio esta palavra? Nos diz: o nome que Deus, do Deus Supremo Zeus, genitivo Dios, Difos, do vocativo Dios, o qual por sua vez está ligado à raiz Dive, o grego Dios, o latim Divos, Deus, que significa brilhar, ser luminoso, aparece também com a forma Zan. E então, prezado telespectadores, vocês podem perceber que confirma como entrou dentro do mundo hebraísta esta forma do filho de Teshuv. O filho de Teshuv, que era Yeshkur. Este homem, este ser, era também chamado de Zeus. Por isso que é muito comum você dizer: Jesus é filho de Zeus. Era muito simples, em outras palavras, na linguagem latina moderna, você dizer: Jesus é o filho de Deus. Era uma expressão muito familiar àqueles adoradores do sol, adoradores solares antigos. Eles adoravam os seres cujas terminações exigia a terminações us, os, sus. Por exemplo, nós temos aqui Pegasus, Dionísios, Parnassus, Tarsus. Essa terminação sus, como vemos, ela, prezados telespectadores, se refere exatamente ao ídolo greco chamado Zeus, que era também adorado pelos romanos. Bem, agora podemos avançar com vocês e dizer quem realmente, por que era tão querido a imagem de Ieso, o deus solar? Muito bem. Lá no Egito, por exemplo, o nome dele era diversificadamente, havia uma variação, uma variante do seu nome. Um deles era Osíris. Era adorado na forma de um biscoito redondo. Os membros da religião egípcia, então, comiam o seu deus. Comia o seu Deus para colher força, luz. Daí a origem da hóstia, quando eles diziam: este é o meu corpo, tomai. E fazia o sinal da cruz, que era o sinal de Nibiru, prezado telespectador. Tomai e comei todo vós. Este é o sangue da eterna e nova aliança que é dado por vós. Então, quando se comia a hóstia, exatamente, o ostensório era uma réplica perfeita do sol. Exatamente, para dentro guardado daquele biscoito, escondido dentro dele, comido pelos fiéis. E dentro do biscoito tinha três letras, bem conhecida como IHS. Na realidade, ali escondia um conto mitológico onde está Isus, Horus e Sebe. São deuses da mitologia. Por incrível que pareça, esse deus, inclusive, está na Bíblia Romênia. Sim, prezados ouvintes, na Bíblia Romênia. Se você pegar, por exemplo, na língua Romênia, era uma língua também oriunda do latim, nós vamos encontrar exatamente em Mateus. Mateus, você encontra no capítulo 1, exatamente como está o nome exatamente da figura do deus pagão. Está aqui, prezados ouvintes: Cartea Nemului Lui Isus. Diante de vocês aqui,
prezado telespectadores, exatamente como esta deidade pagã, reconhecida pelos dicionários de mitologia de diversas nações, como ele era muito querido. Vocês podem perguntar, mas por que este nome era tão forte, era tão querido em um contexto mitológico no passado? É simples, prezados ouvintes. Sempre foi sonho dos gregos helenizar o povo hebreu. Sempre foi o sonho dos gregos. Os gregos, então, eles pegaram, exatamente, eu vou citar aqui para vocês, eles pegaram, por incrível que pareça, o nome Jesus. Da onde? Como eles compuseram esse nome Jesus? Perceba, prezados ouvintes, que os dicionários, os mais diversificados das religiões dos países aí afora, mostra isso com clareza. Mostra como foi que, por que eles escolheram na transliteração para o nome, do nome Yeshua no hebraico, por que eles escolheram Sus. É simples. Eu vou citar aqui um dicionário para você. Você quer ver? Muito bem. Anote aí. The Origin of Christianity by A.B. Traiana. Diz o seguinte, o origem do cristianismo por A.B. Traiana. Diz o seguinte, a adaptação do nome Jesus, Jesus, é uma composição oriunda do nome Zeus. Vocês estão vendo aqui, prezados telespectadores, aqui nós temos uma gama enorme, exatamente uma gama enorme, vários dicionários. Eu vou citar alguns para vocês, para que vocês não pensem que nós estamos aqui criando de nossa cabeça. Eu vou citar, por exemplo, o pensamento de um dicionário muito conhecido como The True Name and Title, do Dr. Henry Clifford Gilley, em 1931, em Ohio, United States of America, e do professor J.C.J. Medford, onde eles dizem, é conhecido que o nome grego de Sus, Zeus, Sus, era uma forma dos nomes aonde a deidade Zeus era adaptada para essa terminologia, prezados telespectadores. Isso está no Dictionary of Christian Lore and Legend, professor J.C.J. Medford, e confirmado exatamente pelo Gospel of the Kingdom, True Name and Title, Names e Títulos, de Dr. Henry Clifford Gilley, 1931, Ohio, United States of America. Então, prezados ouvintes, por incrível que pareça, os vários dicionários mostram a figura de Jesus em grego. Mostra a figura de Jesus. A terminação Sus vem exatamente de uma adaptação à deidade pagã Zeus. Nós temos a confirmação exatamente no Biblical Research Institute, em 1996, por Les Aaron Gosling, onde diz claramente, confirma os que os outros já falaram. Eu estou simplesmente citando alguns, para que você veja, prezado telespectador, que nós não estamos inventando doutrinas, isso é confirmado por PhDs, por vários dicionários around the world, em volta do mundo inteiro, que o termo Sus, Sus, é exatamente uma transliteração incorreta, viu, de Zeus. É uma transliteração correta de Zeus e está aqui. E se nós formos citarmos e pegarmos todos os dicionários que mostram essa realidade, por exemplo, nós temos aqui The Faith Magazine, na página, no volume 69, nós temos aqui que o plano dos gregos era simples. Eles queriam adaptar a terminologia dos nomes das divindades, dos Elohim hebraico, e fazer adaptação aos seus deuses. Aqui, prezados telespectadores, nós vemos, por incrível que pareça, prezados ouvintes, no The Faith Magazine, volume 69, lá nos Estados Unidos, pode perceber, prezados ouvintes, que não estou inventando essa bibliografia, eu vou estar disponibilizando para você, para que você pesquise, está aí diante dos seus olhos, para que você veja.
Exatamente, que nós não estamos aqui inventando. Perceba, vou repetir de novo o que eles disseram. Olha que coisa terrível. O plano dos gregos era simples. Eles queriam pegar os Elohims hebraico e adaptar as terminologias aos nomes dos deuses da Grécia. Era isso que eles queriam fazer. Era o desejo dos tradutores, prezado telespectador, fazerem esta adaptação. Vejamos a seguir. Por exemplo, por incrível que pareça, nós temos a chamada de controle da terminologia a fim de servir às deidades pagãs. Aqui já começa a desmentir a muitos que querem justificar que os gregos transliteraram corretamente o nome do Machia. Isto é um absurdo, é uma vergonha. Isto é uma terrível de uma mentira. Até mesmo nós temos o parecer aqui da Sociedade Bíblica do Brasil sobre essa questão. Você sabe o que é que eles disseram? Muito bem. Eu vou ler aqui uma parte. O parecer da Sociedade Bíblica diz: a Bíblia no Brasil, sobre tradução no seu item 7, os tradutores da Bíblia da Almeida afirmam e confirmam e reforçam e dizem os tradutores: o real significado dos nomes não é assegurado pela transliteração. Ou seja, não faz sentido conforme o nome original. Ou seja, a mensagem que o nome original dá, no sentido espiritual, vamos entender, não é assegurado. O que é assegurado? O dicionário Aurelio Buarque de Holanda diz: firme, estabelecido, tornado seguro. Então, a própria Sociedade Bíblica do Brasil, ela diz que os nomes que vieram do hebraico e passaram para outras línguas não é assegurado em hipótese alguma, prezados ouvintes. Porém, aqui nós queremos mostrar, prezados telespectadores, porque aqui cabe uma análise, então, de como estes tradutores do grego koiné, por exemplo, como foi que eles fizeram as suas transliterações? Como foi que eles compuseram? Nós já sabemos que os dicionários de diversas nações já disseram que eles pegaram, adaptaram os Elohims israelitas e fizeram uma adaptação pagã aos deuses, atribuição a Sus, aos deuses como Zeus, Pegasus, Tarsus e assim sucessivamente. Por exemplo, se você ver aí na tela do computador, você está vendo as letras Iota, Eta, Sigma. Estas primeiras letras, prezados ouvintes, se referem ao tema. A pergunta aqui é: por que os gregos usaram essa regra que você está vendo aí, prezado ouvinte? Olha aí, meu telespectador. Por que eles usaram essa regra para fazer a sua transliteração? É incrível. Em primeiro lugar, esta transliteração não tem nenhuma relação com a realidade do nome Yeshua, que tem na sua raiz salvação. Não tem, a palavra grega é sotero, salvação. Jesus não tem esse sentido. Então eles fugiram totalmente. Mas vamos entender a mente deles, vamos lá. Eles então justificam que o nome Yeshua, eles dizem assim: não, o nome Yeshua, os pastores, já vi pastores adventistas, pastores da Assembleia Batista dizerem: não, o nome Yeshua é um nome feminino e no grego ficaria melhor desta forma. Bem, este é um argumento. Eles dizem, os gregos fizeram essa transliteração para poder se adaptar às características masculinas. Bem, veja, prezados ouvintes, que é um dos motivos, é uma das... eles falam assim, eles procuram justificar as suas atitudes. Mas veja, prezados ouvintes, perceba que ao justificar estas ações, eles dizem que veio do feminino. E então nós teremos que adaptar. Então vamos lá. Aqui, você está vendo aí diante de vocês, nós temos aqui dentro da língua grega os 5 casos onde os substantivos são declinados. Olha como eles fizeram.
Nós temos o primeiro caso, que é o nominativo, os, o genitivo, ou, o dativo, um, o acusativo, on, o vocativo, e. Por que, então, essa terminação alfa e sigma representam uma terminação feminina? Eu não entendo. Por que, então, eles dizem que não pode usar esta transliteração porque é uma representação feminina? Por exemplo, nós temos aqui alguns casos que os mesmos tradutores do Koine, é aqui que a gente fica com a pulga atrás da orelha, por que os tradutores gregos que traduziram o hebraico e o aramaico, exatamente traduziram para o grego Koine, por que eles, ao traduzir o nome Yeshayahu, as terminações ali é Yahu, eles colocaram a terminação alfa e sigma, as. É incrível. Por que eles então colocaram no nome também de Zedequias e colocaram no grego exatamente a palavra Sedequia, terminando em alfa? Por que a regra não foi aplicada também para exatamente para a forma de Josias? Yosiahu em hebraico, eles colocaram exatamente Yosia, a terminação ali em alfa. E no caso de Yeshayahu, eles colocaram Isaías. E por que ele está lá, Isaías, alfa e sigma, no final? Gente, põe a mão na consciência. Vamos aqui colocar a mão na consciência, prezados telespectadores. Porque a regra é só difere para Yeshua. Vocês aqui não desconfiam? Faça uma pesquisa, telespectadores. A regra só é aplicada para Yeshua, mas não, prezado telespectadores. Veremos a seguir que as intenções deles era a mais negra possível. Por exemplo, eles dizem que essas terminações eram do feminino. E por que então não aplicaram para todos os outros a mesma regra? Bem, os que defendem essa posição dizem que o nome do Messias foi flexionado dentro da segunda declinação, porque a terminação alfa e sigma apresenta uma terminação feminina. Porém, prezado telespectadores, como vocês acabaram de ouvir, isso não tem coerência. Isso é uma tremenda de uma furada, de uma mentira. E você sabe, prezado telespectador, a base deste mundo é a mentira. O planeta Terra, ele é fundamentado em uma mentira. Mente para você em tudo. Mente para você na saúde, mente para você na alimentação, mente para você no transgênico, mente para você na religião, mente para você na história. O mundo é baseado numa mentira e você tem que engolir a mentira para sobreviver. Essa é a realidade que eles querem empurrar no seu cérebro. A mentira. Porém, prezados ouvintes, nós temos aqui o dicionário utilizado, uma gramática utilizada pelo reverendo Valdir Carvalho Luiz, onde ele diz como deveria ser a transliteração corretamente, quando ele diz o seguinte: as características da quarta classe da primeira declinação dos substantivos terminado em epsilon, iota, exatamente, e o nominativo, genitivo, dativo, acusativo e vocativo, nominativo, alfa e sigma, genitivo ou alfa, o dativo alfa, o acusativo an e o vocativo alfa. Veja, prosados ouvintes, o que ele diz: o nome do Salvador não atende todas as exigências para ser flexionado nesta declinação, pois termina com sigma em eta e iota. As letras, então, do nome Yeshua mostra exatamente uma terminação nominativa. Por exemplo, eles pegaram o nominativo os, o dativo ou acusativo ou vocativo e. Então, conforme aqui estamos vendo, as terminações seriam aqui corretamente essa: o nominativo es, o genitivo o, o dativo en,
O acusativo en e o vocativo a. Ou seja, sendo que as três primeiras letras, que é o tema, é inalterado, prezado telespectador. E a classe das declinatãs, tanto aqui como na quarta, aqui na quinta como na quarta declinação, seria sempre iessuar. Exatamente, prezados ouvintes, aqui não fugiríamos da regra. Se eles tivessem a intenção correta, se eles fizessem corretamente a transliteração, aqueles homens de mente pagã, greco-romana, adoradores de ídolos, matadores de criança. Imagine, prezados telespectadores, vocês pegarem os códex desses indivíduos. Olha a mente deles. Analise, prezado telespectadores, indivíduos com as mentes pagã, indivíduos com as mentes totalmente voltadas para o sol, indivíduos que sacrificavam vidas humanas, indivíduos que matavam em nome de Jesus, em nome de Deus, matavam tanto na guerra como sacrifícios humanos, indivíduos que eram, a mente estavam cheio de ídolos, Hércules, Zeus, Deus, Jesus, Jesus, Iscur, Nimrod, Dominizeu, indivíduos que faziam tantas terríveis coisas contra os judeus, matavam judeus, destruíam os judeus, perseguiam os hebreus. Agora, olhe agora para minha cara e diga para mim que os códex desses indivíduos são os confiáveis. Que as transliterações desses indivíduos é as verdadeiras transliterações. Que esses indivíduos é digno de confiança. Que eles fizeram isso porque a transliteração correta era assim. Mentira! Mentira! Nós já vimos e confirmamos. Por exemplo, na página 68 do livro, exatamente do livro, na página 68 do livro Dictionary of Christian, de Lore e Legend, diz claramente que os gregos deram nome de pessoas e locais à fonética dos seus deuses, como Zeus. Sus, Zeus, Zeus, era atribuído a Parnassus, a Pegasus, a Zeus, a Dionísios, a grega da saúde, a grega da saúde, Iesus. Isso está na página 68 do dicionário. Veja, prezados ouvintes, que ao transliterar os nomes dos profetas, o mesmo passou para Eliarro, eles colocaram corretamente Elia, e até hoje Elias. Fizeram também adaptação para Elishav, eles colocaram Eliseus. É incrível. E então, prezados ouvintes, nós percebemos uma clara e bem correta colocação pagã da intenção daqueles indivíduos que tinham uma intenção maligna, adaptar os Elohims, exatamente, que é um só, o Elohim hebreu, adaptar aos deuses politeístas da Grécia, prezados ouvintes, a adoração ao sol. Aqui era o mais alto grau do que eles estavam fazendo. Nós temos aqui, inclusive, exatamente, eles dizem, ah, mas isso é da Septuaginta. Gente, toda vez que alguém faz um furto, quando um ladrão rouba, não existe crime perfeito, ele sempre deixa um rastro do roubo. E foi mostrado isso exatamente nas suas transliterações do grego. Por exemplo, nós temos aqui uma Bíblia grega em nossas mãos. Eu vou mostrar aqui para vocês. Nesta Bíblia grega, o professor Fábio Sabino, ele disse, eu desafio Robespierre, eu desafio Robespierre, que ele me mostre um verso em grego aonde tem a transliteração Iessuá. E ele ainda olhou para lá para o computador, deixa eu ver se tem alguma alteração aqui. Pegou então 11:26 no grego, e então ele olhou se tinha alguma variação. Disse, não, aqui não tem variação nenhuma. Exatamente, ele me desafiou que eu mostrasse um texto. E aqui nós temos, prezados ouvintes, para decepção daqueles que são inimigos do Eterno.
11:26, exatamente quando está Caim em Iesuar, Caim em Molada, e assim sucessivamente. Está aqui, Sabino. Está aqui o desafio. E está aqui a prova que o crime praticado foi deixado um rastro dos criminosos. E por incrível que pareça, prezados ouvintes, eu quero ressaltar aqui que ele justifica: ah, não, mas isso veio da Septuaginta, os que vieram da Septuaginta, os que traduziram a Septuaginta fizeram assim. Gente, a pior coisa do mundo é aquela pessoa que é escolado, doutrinado. São as pessoas que não estão abertas à pesquisa. Se vocês pesquisarem sobre a Septuaginta, você vai ver que a Septuaginta não é uma tradução tão velha assim. Olha o que é que eles dizem, o que é a Septuaginta. Eles dizem: bem, a Septuaginta é uma tradução grega do Velho Testamento, traduzido no ano 50 a 150 a.C. Escritores do Novo Testamento citaram às vezes a Septuaginta, mas eles dizem que foi feita durante o terceiro ao segundo século a.C., ainda acabada no tempo de Ptolomeu, e quem fez foi 72 sábios judeus. Por incrível que pareça, de acordo, eles dizem que nós temos um documento arqueológico. Ele cita a carta de Aristeias. E na carta de Aristeias para Filocrates, no ano 130 ao ano 100, de acordo com essa carta de Aristeia, o bibliotecário de Alexandria persuadiu Polemido II, Filadélfia, para traduzir a Torá para o grego, para o uso dos judeus de Alexandria. A carta menciona que foram selecionadas 6 tradutores de cada uma das 12 tribos e que eles completaram a tradução apenas em 72. Enquanto os detalhes desta história são indubitavelmente fictícios, gente. A gente percebe que os jesuítas, eles eram técnicos de falsificar documentos para dar validade às suas ideias. Por quê? O núcleo aqui é uma só coisa. Como é que judeu vai pegar os nomes Kadosh do Eterno e vai colocar o nome Zeus, Iesus e outros títulos pagãos, adaptando, por exemplo, a palavra inferno? A palavra grega era Hades. Como é que eles iam colocar a palavra Hades, sendo Hades uma deidade pagã? Gente, existia no meio judaico uma coisa chamada de halahá. Halahá, para quem não sabe, é autoridade doutrinal e autoridade espiritual. Jamais o judeu iria fazer isto, nunca, nunca um judeu iria fazer isto. Então aqui você pode perceber a mentira em cima de uma mentira. Eles dizem que veio da metade do terceiro século antes de Cristo, mas presta atenção, a única prova de origem da Septuaginta era pré-cristã é a carta de Aristeia. Então, que de acordo com a citação acima dá detalhes que são incontestavelmente fictício. É incrível. Vejamos agora algumas opiniões. Por exemplo, ali no seminário, eu fiz teologia na universidade lá de São Paulo, na UNASP, em 91 terminei, e ali veja bem o que é que eles dizem. No seminário nós ouvimos muitos pronunciamentos autorizados relativos à grande antiguidade da Septuaginta. Os professores e os livros de ensino que eles nos fizeram ler, eles disseram: não poderia estar errado, seguramente nós raciocinamos. Deve haver alguma evidência definitiva de manuscrito, bem, há alguma evidência de manuscrito, mas esta não apoia as origens pré-judaica da Septuaginta. Veja, prezados telespectadores, isso na escola nós ouvimos isso. Por exemplo, eu vou citar algumas situações aqui, Clara. Um dos indivíduos que nós lemos nas enciclopédias é Unger. Ele escreve: os mais velhos e mais importantes manuscritos da Septuaginta são Códicos Vaticano, que Códicos Alexandrino e Códicos Sinaico. Duas coisas cooperam o leitor perspicaz imediatamente: os manuscritos que temos em mão, o mais antigo, vieram do quarto século, e eles são os manuscritos chamados de corruptos. Veja, prezados ouvintes, que confirma o que Armindo de Abreu, eu estou aqui exatamente com Armindo de Abreu, onde ele confirma exatamente o que aqui está escrito, onde está exatamente os historiadores como Estcourt, Ort, fala claramente
que a Septuaginta é uma farsa produzida por Constantino, prezado telespectadores. Eu tenho aqui à disposição toda uma bibliografia historicamente confirmada, textos mostrando cada fase da história, como eles adaptavam. Por exemplo, nós temos aqui o livro. Nós temos aqui o livro O Poder Secreto. O livro O Poder Secreto, de Armindo de Abreu, mostra exatamente que eles passavam todo o tempo destruindo tudo que era hebraico e aramaico. É incrível, prezados ouvintes. Eu vou ler aqui na página 92, para que nenhum sabino chegue e diga: ele está aqui adaptando, ele está pegando aqui isoladamente. Interessante, ele pega lá os textos e lê. Quando é nós estamos adaptando. É impressionante como Babilônia está irada pela sua queda. Mas na página 92, exatamente no segundo parágrafo, diz: em 1232, o Papa Gregório IX determinou a Ordem Dominicana de Pregadores Medicantes que fizesse a Inquisição na Itália, Espanha, Portugal, e que nesse caminho localizasse, censurasse e queimasse todos os livros escritos em hebraico e aramaico. Era incrível. A perseguição mostra desde o tempo de Diocleciano, prezados telespectadores. Desde o tempo de Diocleciano, eles perseguiam, eles trucidavam. Isto por quê? Vamos ver agora. Por que eles faziam isto? Para poder valer os deuses gregos. Aqui nós só falamos com provas. O livro Poder Secreto, o falecido Armindo de Abreu, em seu livro, eu vou mostrar aqui para vocês, exatamente na página 310, onde eles dizem claramente: no concílio de Niceia, veja, para dizer para depois que eu estou mentindo, que eu estou inventando, tá, prezados ouvintes, anote a página, vá lá no último parágrafo, diz o seguinte: ela somente veio se transformar numa doutrina fundamental durante o Concílio de Niceia, em 325. A Trindade e vários deuses de Roma. Os romanos oravam para muitos deuses, rezavam também para os seus antepassados, usando-os como mediadores para levarem seus pleitos aos deuses. Isso os colocava no começo da igreja, bastante suscetível de aceitarem e dar nome aos deuses antigos. Para isso foram então criados santos, tornando assim o costume pagão um pouco mais bíblico. Dessa forma, em vez de Júpiter, Vênus, Marte, ele passou a ter outros nomes: Paulo, Pedro, Fátima, Cristóvão. Eles adaptavam estes nomes. Aqui eles continuam dizendo que, por incrível que pareça, eles diziam que por sua terrena espiritual, Cuxi tomou lugar de Anu no imaginário religioso e assumiu ele próprio o seu lugar divinal, tornando-se pai de todos os deuses e demônio. E nessa qualidade foi adorado também com os nomes de Elio, Bel, Janus, Mércores, Hermes, Caos, nomes, títulos, transferido, e posteriormente o seu filho Nimrod deu continuidade. Dessa forma, Nimrod inaugurou uma tradição de respeito, louvor a Anu, que tinha estranhamente perpetuou até os nossos dias. E ele então tinha um símbolo, o símbolo do Anu, que era o chapéu do sumo pontífice. Exatamente, nós temos o chapéu do sumo pontífice com aquelas duas cabeças de peixe para cima. Significa o céu. O chapéu do sumo pontífice significa os céus, de onde veio Nibiru. E exatamente, prezados ouvintes, nós temos a identidade, quem eram esses deuses, na página 314, para quem está acompanhando, prezados ouvintes, pensa que eu minto, que eu sou mentiroso, está aqui na página 314. Pegue, prezados telespectadores, para que nenhuma sabinada possa destruir a sua vida. Veja o que diz os comentários, quando diz: a identidade desses deuses era Haddad, Adão, Adonis, Alcides, Amenhá, Anu, Baal, Barro, Baco, Bali, Bel, Cronos, Deus, Deva, Jesus, Jesus,
Está aqui, prezados ouvintes, que eu não estou inventando. Esse livro é um best-seller. Foi vendido para mais de 150 mil pessoas em todo o Brasil. Recentemente foi tirado de circulação este livro pela Igreja Católica, mostrando de onde veio a deidade antiga, pagã, a deidade chamada Iesu. E por incrível que pareça, prezados ouvintes, eu quero mostrar para vocês aqui que a Septuaginta é um falsário, os mentirosos, terrivelmente mentirosos, eles tentam esconder de vocês a verdade clara e concisa. Aqui, prezados telespectadores, deixo uma abertura. Por exemplo, eles nos pedem provas e eles dizem: mostre-nos as provas. Cadê as provas que você tem? Cadê as provas que você tem? Aqui no grego, que a transliteração correta foi Iesua em grego e não Iesus. Como nós já vimos, nós mostramos muitas das provas. Vamos aqui mostrar algumas provas para vocês. E uma das primeiras provas que eu desejo mostrar aqui para vocês, entre muitas outras, é uma prova magnífica. Esta prova, ela está numa sequência imensamente perfeita. Exatamente, está no livro, está na Bíblia grega. Inclusive, aqui na Bíblia grega, me pediram para mostrar. Me mostre, ele só mostra lá em Neemias 11, 26. Ali foi um erro dos copistas. Eles dizem isso. Ah, mas foi um erro. Eles vacilaram. Ali não era para acontecer. Eles, Satanás tenta te enganar, prezados ouvintes, mas nós temos outros textos da Septuaginta, hein? Para você ver que a Septuaginta, ela é corrupta e foi considerada pelos historiadores altamente cheia de erros, paganismo, introduções a deuses e textos adulterados. Por exemplo, nós temos o texto aqui. Aqui está na minha mão, diante de mim, Gênesis 46, versículo 17. Está aqui, prezado telespectadores. Gênesis 46, versículo 17. Está aqui, prezado telespectadores. O outro texto que está lá, Iesua! Está lá a transliteração correta novamente, prezado telespectadores. Foi erro dos copistas? Hein? Os outros textos eles adulteraram, só lá está Iesus, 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 em crônica, início, Iesus, Iesus, Iesus. Nenhum ladrão consegue roubar sem deixar uma pista do roubo. Eu tenho outro texto, eu tenho outro texto. Você quer ver outro texto? Aqui mesmo, aqui na Bíblia grega, essa que desmascarou o mundo. Foi essa Bíblia aqui grega, essa aqui, ó. Eu vou dar aqui a fonte dela. Eu vou dar a fonte dela aqui, ó. Vocês estão vendo? Aqui foi adquirida exatamente lá na Holanda. Essa foi a grega lá da Ilha Chipre. A grega da Ilha Chipre que estava comigo, professora de história lá na Grécia. Ela pegou esta Bíblia aqui e leu. E ela disse, o nome Iesus veio de Zeus. É uma adaptação morfológica das terminações sus, us. Ela pegou e pegou os textos e me deu. Kiki Felesaike. Kiki Felesaike. Σημαίνει Κυριακή το όνομά μου. Μην σάντρεμα είναι. Α, οκ. Então, tá aí o nome dela, Kiki Felesaike. Ela é professora lá na Grécia e... História, γλώσσα και μαθηματικά. Ela ensina história... Language. Línguas e matemática. Kiki, dê uma aulinha em um minuto só para nós. A respeito do que você me falou sobre o nome de Jesus, tá bom? Como professora de história, lá na Grécia, ela está aqui conosco e ela vai falar sobre o nome. Vocês vão ver uma própria grega falar sobre o nome de Jesus. O nome de Jesus. Vão ver que a pronúncia, quando Yeshua passou para o nome grego Iesua, que ela me falou, ela está afirmando, né? Ela mostrou para mim, leia para mim aqui, então, ela vai ler a pronúncia correta, da transliteração correta, nós vamos colocar aqui para vocês,
A transliteração correta. Read? Yes. Read, excuse me, a little bit. Yeah. You read the chapter 25 and 26. Read, 25 and 26. É. Ela vai ler. Ela vai ler todo em grego. É, 25. Περί δε των χωρίων, μετά των αγρών αυτών, τινές εκ των Ιών Ιούδα κατόκισαν, εν Κυριάθ Αρβά και τις κόμες αυτής. Just one minute. Και... Ela está falando dos nomes da cidade, um nome de uma cidade que se chamava Yeshua. Veja como é que foi que, que Satanás não conseguiu... esconder a transliteração correta. Agora veja o versículo 26. Leia aqui. Que en Devon, que tes comes aftis, que en Iekavseil, que en tis choris aftis, que en Isua, que en Molada, que en Veth Felet, que en Asal Sual, que en Evir Save, que tes comes aftis. Και εν Σιγκλάγ, και εν Μεκονά, και εν τες κόμες αυτής. That's it, okay. Read for us again this word, how you pronounce this word here. This word here. Isua. Isua, okay. Agora, vocês estão vendo aqui, prezados, que a pronúncia correta do nome de Jesus, ou seja, do nome de Yeshua para o grego é Yeshua. Veja que não tem nada a ver com o nome Jesus. Jesus que foi traduzido, que foi colocado pela Igreja Católica no 4º século. Agora, Kiki, please, try to explain for us this word. Ortodox, não católica. Católica, ortodoxa. Ortodox. Oh, thank you very much. Então ela está reiterando que não foi a católica, mas a Igreja Ortodoxa. Explain for us about this name. The origin of name of Jesus. A origem do nome. Yes. Explain for us. Zeus. Yes. Tá aí. Explain for us this name. Zephs. Este Zephs da origem, this word, que é? Yes. Yes. Tá vendo como a pronuncia, então? E vem, e Zephs significa Zeus. Está aqui, não é isso mesmo, professora? This is right, teacher? Yes. Zeus. Zephs. The name of Jesus is the same name of Zeus. Não é isso? O nome Jesus. E eu vou te dar mais um texto. O texto está exatamente em 1 Crônica 7, versículo 30. Lá está, em Crônica 7, versículo 30. Eu estou aqui na minha mão, está exatamente o texto que ela fala aqui, prezados ouvintes, na palavra, onde diz claramente, 1 Crônica 7, 30, diz: Yeshua! Está aqui, prezados telespectadores, a mentira, como tem pernas curtas. Eles estão tentando enganar vocês. Eles estão tentando tirar vocês do eterno. Mas está aqui a Bíblia grega que desmascarou Sabino. Está aqui a máscara. A máscara desses homens. Homens que fazem igual Antíoco Epifânio. Homens que tenta levar o porco e levar Zeus para dentro do altar do Eterno. O primeiro debate que nós tivemos com este homem, exatamente ele queria provar que Deus não era Zeus. Foi a primeira máscara caída deste homem. Ali no debate nós provamos que Deus e Zeus é a mesma pessoa, prezados ouvintes. Está aí à disposição de vocês o debate para que vocês assistam ao vivo. Agora, ele levanta-se para dizer que as terminologias gregas, a transliteração está correta, como vocês acabaram de ver, que isso é uma tremenda de uma mentira, caindo a máscara, não só dele, mas de toda a teologia que apoiam o paganismo moderno, fazendo com que o escopo das nações atinja o seu ápice diante de um Elohim que está irado. Que sua taça transborda, porque estão contaminados com as suas doutrinas.
cheios de nomes de blasfêmia, e querem prevalecer estes nomes até hoje, homens corruptos, homens maus, homens terríveis. E nós temos outros documentos, se você perguntar. Mas você tem outros documentos? Sim, nós temos. Nós temos aqui, por exemplo, por volta do ano 178, 173, aqui nós temos, logo depois do Mashiach, depois do Eterno, depois de Yeshua, aqui está mostrando exatamente o Celso falando dos Nazarenos, onde ele diz: mas é claro que estes Natsiri, eles pensam diferente. Eles assumem que, pronunciando o nome de seu professor, que eles são blindados contra os poderes da terra, do ar. E eles são bastante insistentes sobre a eficácia do nome como meio de proteção. Pronunciá-lo de forma inadequada, dizem eles, é ineficaz. Grego, latim, não vai fazer, que deve ser dito em uma língua bárbara, trabalhar parvos como são. Veja, prezados ouvintes, que isso está em um discurso de Celso, falando por volta do ano 178. Nós temos outros a analisar. Baseado nisso, nós temos outros documentos. Por exemplo, nós temos aqui a Hexapla de Orígenes. Você está vendo aí na sua tela. A Hexapla de Orígenes, onde a versão grega de Aquila, Aquila translitera o nome Yehoshua para Yeshua. Você está vendo aqui, prezados ouvintes, e o ano era o ano 130. Aqui você pode perceber a gama de documentos que nós temos. Aquila mostra exatamente essa questão de uma maneira muito clara. Nós temos também outros documentos, por exemplo, nós temos aqui um documento muito forte. Este documento, prezado telespectador, ele mostra exatamente, está na carta do Concílio de Niceia. Eu, particularmente, eu tenho nas minhas mãos exatamente uma das maiores evidências de como estes nomes pagãos, de como esses nomes de deuses adentraram dentro do meio judaico. Como eles criaram sua Bíblia? Você sabe que a Bíblia Almeida tem 52 mil adulterações? Sim, prezados telespectadores. Ela é corrupta. Dentro do seu bojo, dentro do seu âmago, a Bíblia grega traz exatamente toda a doutrina espúria dos demônios. E isso foi transmitido para a Septuaginta, no ano 340, quando eles queimaram o hebraico e o aramaico. E chega Constantino no concílio de Niceia em 325. E chega ao mundo e diz: vamos fazer uma Bíblia nova. Exatamente isso se cumpre. Quando eles pediram a Jerônimo que fizesse isso. E trouxeram no ano 340, alguns anos antes, 43 anos antes. Trouxeram no tal de Septuaginta. Gente, a história... Olha a história, leiam, estudem. As pessoas têm preguiça, têm vontade de só ouvir de um líder. Ouve de um líder e vê uma pessoa batendo a boca e acredite no primeiro sapo que vê lá na esquina. E, no entanto, não investiga, não procura para ver. Olha o que é que o Armindo de Abreu diz. Por que Armindo de Abreu desfaz do que Sabino diz? Por que os dicionários desfaz o que Sabino diz? Por que os professores de gramática grega desfaz o que o Sabino diz? Aqui está, prezados ouvintes, a maior bomba de todos os tempos que eu vou apresentar para vocês agora. Exatamente está na carta do Concílio de Niceia. Eu vou ler para vocês essa carta do Concílio de Niceia. Exatamente o que foi que aconteceu ali, a ata do Concílio de Nicaene, na página 1618. Veja o que verdadeiramente aconteceu naquela época, prezados ouvintes. Por que o nome, então, Jesus? Não tinha Jesus na época, era Jesus, Ressus, Isus, Esus. Nós lemos algumas mudanças, mas era a mesma pessoa. Vamos ver, eu vou ler aqui para vocês, na íntegra, a carta, para não dizer que eu estou mentindo. Onde diz: a origem do nome Jesus Cristo fala: ao fim desse tempo, Constantino retornou à reunião e descobriu que os presbíteros não tinham chegado a um acordo sobre a nova divindade.
Mas tinha uma lista de 5 perspectivas. A lista era César, Crisna, Mitras, Horus e Zeus. Isso está na História Eclesiástica. Eusébio está em inglês, viu, prezados ouvintes? Na página 325. Veja, Constantino era o espírito dominante em Niceia. E ele finalmente decidiu qual seria o novo Deus para eles, para envolver as facções britânicas. Ele determinou que o nome do grande Deus, Druida, e este nome deste grande Deus Druida, eu falei isso logo no início, chamava-se Jesus, juntasse com Deus Salvador do Oriente para agradar os orientais, que chamava aquele antigo lugar de Krishna, que em sânscrito era Cristo, era o local que parava as naves dos Anunnaki, vindo de Nibiru, onde trazia os deuses. Um deles era o filho de... Filho de quem? Enlil, cujo nome Teshuv. O filho de Enlil era chamado Ishkur. Este filho de Enlil descia numa região chamada Crista. E aqui está. Então eles pegaram Cristo e pegaram Resu. E assim Krishna, Resu Krishna, seria o nome oficial do novo Deus romano. A votação, queridos ouvintes, ali na ata foi delegada, foi vista. E a votação foi feita, realizada com 161 votos a favor e 157 contra, quase perdia. É. E a maioria dos presbíteros concordaram. Ambas as divindades se tornou então Deus. Após longa data de costume pagão, Constantino decretou legalmente que as duas divindades seriam uma só e fez por consenso democrático. Um novo Deus foi proclamado e oficialmente ratificado por Constantino. Isso está na ata do Concílio de Nicaene, 1618. Esse ato puramente ecumênico, Rezo e Krishna, foi de eficaz legal. E hoje, então, no ano 1400 e pouco, eles botaram a letra J e introduziram a deidade pagã. Agora, vocês podem perceber, prezados ouvintes, que aqui está como foi que os romanos, chamado Constantino, o primeiro sumo pontífice, druida, adorador de Jesus, de Jesus Cristo, uma deidade satânica, pagã, adorador do sol, introduziu esses nomes lá dentro. Você pode perceber que até hoje um desses nomes continua bem familiarizar os seus ouvidos. Eu vou dizer a palavra em latim, era latim antigo, por exemplo, Dios, todos sabem disso, Dios, romano, César. Até hoje você vai chegar e diz, oh, vá lá na diocese. Olha a palavra diocese. Deus, César. Você pode perceber que todos esses deuses adentraram no meio. E aí o cristianismo criou sua religião. Foi criada a sua religião. E agora a bomba, prezados ouvintes, fica para o final. Agora vocês vão ver o próprio Sabino. Aqui vocês vão ver o próprio Sabino, prezado telespectador, falando as mesmas palavras. Sabino, mostra para o povo aí o que você disse. Quem, como foi que Jesus e Cristo entrou dentro da igreja, entrou dentro do Concílio de Niceia, entrou dentro da Bíblia? Vejam a seguir, prezados ouvintes, o que nós flagramos o próprio Sabino dizendo a todos vocês, queridos telespectadores. Olá a todos vocês. Bom, gente, eu venho fazer mais um vídeo, como sempre, um pouco mais rápido, e volto. Esse vídeo que eu vou fazer, como outros que eu venho fazendo, é para que cada um tire suas devidas conclusões, tá certo? Isso não quer dizer que o que eu esteja colocando aqui é algo que eu concorde, não. Simplesmente estou colocando alguns conteúdos que obtive de informação, e aí cada um é um ser pensante, cada um de vocês, dos senhores, pode tirar suas devidas conclusões concernente ao conteúdo que será exposto. O que eu vou estar colocando é algumas informações que eu obtive do Concílio de Niceia, e eu queria colocar para vocês algumas informações que as pessoas têm alguns pontos de vista aí diferentes e divergentes, e cada um pode tirar suas devidas conclusões, ok? Bom,
A maioria dos escritores cristãos da atualidade suprimiu a verdade sobre o desenvolvimento do cristianismo e ocultaram os esforços de Constantino para obter o caráter vergonhoso, para conter o caráter vergonhoso dos presbíteros, que agora são chamados pais da igreja. Tá aqui as bibliografias, tá? Que depois os senhores podem consultá-las. Grupos de presbíteros tinham criado muitos deuses e muitos senhores, conforme 1 Coríntios 8:5. E numerosas seitas religiosas existiam, cada um com diferentes doutrinas, segundo Gálatas 1:6, se bem isso escrito lá registrado. Grupos de presbíteros entraram em confronto sobre os atributos de seus vários deuses e criaram vários altares para competir com outros grupos. O que dá a entender? Que esses presbíteros que estavam em outras localidades ainda não difundiam apenas uma única religião. É esse o conteúdo que dá a entender, que eles dividiam várias religiões. E aí cada um tinha o seu devido conceito. Está isso no quarto século. Do ponto de vista de Constantino, havia várias facções, ou seitas, né, como alguns queiram chamar, e ele começou a desenvolver uma religião abrangente durante um período de confusão, em uma época de ignorância crassa, em 9/10 dos povos da Europa eram analfabetos. Isso foi apenas um dos problemas de Constantino, com o problema cultural da nação toda. Simplesmente não havia nenhuma religião cristã no tempo de Constantino. E dependia fortemente de seus assessores em questões religiosas. Ele não tinha um conhecimento teológico e dependia apenas dos seus assessores. De acordo com Eusébio, que é o pai da igreja de 260 d.C., Constantino observou que entre os presbíteros havia facções, brigas, e era necessário estabelecer um estado mais religioso. Mas ele não conseguia trazer um acordo entre as facções. Seus conselheiros avisaram que as religiões dos presbíteros tinham que ser destituídas com fundamentos e que precisava estabelecer uma de forma oficial. Constantino, então, viu nesse sistema confuso de dogmas, fragmentado, a oportunidade de criar uma nova religião e que se ligasse ao Estado, neutro em termos de conceito, e para protegê-lo por lei. Quando conquistou o Oriente em 324, enviou seu conselheiro religioso espanhol, Osius de Córdoba, a Alexandria com cartas para vários bispos, exortando-os a fazer as pazes entre si. Então a briga era enorme. A missão falhou e Constantino, provavelmente por sugestão de Osius, em seguida emitiu um decreto ordenando a todos os presbíteros e seus subordinados que viessem à cidade de Niceia, na província romana da Bitínia, na Ásia Menor. Hoje parece que é a atual Turquia, uma coisa assim. Eles foram instruídos a trazer com eles os testemunhos que discursavam para a multidão em códice, para a proteção durante a longa viagem, e entregá-los a Constantino no momento da chegada em Niceia. Seus escritos totalizaram ao todo 2.231 pergaminhos e contos lendários de deuses salvadores, bem como um relatório das doutrinas discursadas por eles. Então Constantino queria tudo quanto era informação para saber que briga que era, né? E tinha até a questão da diário, que alguns pais da igreja colocaram isso. Depois vou ver se eu consigo trazer um pouquinho do debate que houve do presbítero Ário, também, que era em Alexandria. Só que não existiam vários, né? Primeiro Conselho de Niceia, os registros desaparecidos. Vamos lá. Assim, o primeiro encontro na história eclesiástica foi convocado e hoje é conhecido como Conselho de Niceia. Foi um evento bizarro que forneceu muitos detalhes sobre o pensamento clerical desde o início e apresentava uma imagem clara do clima intelectual vigente na época. Foi nessa reunião que o cristianismo nasceu. E as decisões tomadas no momento é que são difíceis de calcular. Cerca de 4 anos antes de presidir o conselho, Constantino havia sido iniciado na Ordem Religiosa do Sol Invictus, um dos 2 cultos de prosperidade que consideravam o Sol como o único Deus Supremo, na época de Constantino, e o outro foi o mitraísmo.
Por causa de sua adoração ao sol, ele instruiu Eusébio a convocar a primeira das três sessões no solstício de verão, em 21 de junho de 325, onde o dia parece que se prolongava, né? Ainda mais no verão. Está aqui a bibliografia da informação que foi obtida. Foi nessa assembleia, com tantas ramificações representadas, que um total de 318 bispos, sacerdotes, diáconos, subdiáconos e exorcistas se reuniram para debater e decidir sobre um sistema de crença unificado, que englobava apenas um Deus. Apenas um Deus. Essa era a discussão. Fosse geral para toda a nação. Por esta altura, uma enorme variedade de textos discutíveis, tá? E a bibliografia, circulava entre os... Eles apoiavam uma grande variedade de deuses e deusas orientais e ocidentais, como Júpiter, Baal, Thor, Apolo, Ares, Taurus, Minerva, Mitra, Teós, Ate, Indra, Hermes, Tamuz, Iau, Saturno, Máximo e etc. Uma porrada de deuses aí que estavam tentando escolher qual seria o melhor. A intenção de Constantino em Nicéia foi a criação de um Deus totalmente novo para o seu império, que uniria todas as religiões sob uma divindade. Os presbíteros foram convidados para debater e decidir quem seria o novo Deus. Os delegados discutiram entre si, expressando motivos pessoais para a inclusão de determinados escritos que promovessem os traços mais delicados de sua própria divindade especial. Então, cada um escolheu o seu. Ao longo da reunião, alguns uivavam e o debate se tornava mais acalorado. E os nomes dos 53 deuses foram apresentados para a discussão. Vamos subir aqui. Constantino era o espírito dominante. Ele finalmente decidiu por um novo deus para eles. Ele determinou que o nome do grande deus druida, Jesus com H, não com J, Jesus, que o J vem posteriormente, deveria ser juntado com o deus oriental Krishna. Aí alguns acreditam que Krishna, que em sânscrito é Cristo, mas nem todos concordam com isso. Então está aqui para cada um dos senhores tirar as devidas conclusões, tá? E assim, Jesus Krishna, ou Jesus Krishna, o nome oficial do novo deus romano. A votação foi realizada e ambas as divindades se tornaram um deus. Um novo deus foi proclamado e oficialmente ratificado por Constantino. Aqui vocês vão ver o próprio Sabino, prezado telespectador, falando as mesmas palavras. Sabino, mostra para o povo aí o que você disse. Como foi que Jesus e Cristo entrou dentro da igreja, entrou dentro do concílio de Nicéia, entrou dentro da Bíblia? Ele determinou que o nome do grande Deus druida, Jesus com H, não com J, Jesus, que o J vem posteriormente, deveria ser juntado com o Deus oriental Krishna. Aí alguns acreditam que Krishna, que em sânscrito é Cristo, mas nem todos concordam com isso. Então está aqui para cada um dos senhores tirar as devidas conclusões, tá? E assim, Jesus Krishna, ou Jesus Krishna, o nome oficial do novo deus romano. A votação foi realizada e ambas as divindades se tornaram um deus. Um novo deus foi proclamado e oficialmente ratificado por Constantino. Ao querido telespectador, por ter exatamente mostrado para você as realidades dos nomes Kadosh, meu prezado ouvinte. Como vocês sabem, o Sabino, já nós tivemos um hangout, e no primeiro hangout que nós tivemos, ele queria provar que Deus não era Zeus, foi desmascarado. Agora, ele vem com a transliteração correta do grego, Yeshua do hebraico é Jesus. Ele foi desmascarado. Exatamente devido a essa situação dramática, prezado telespectador, de desmascaração, automaticamente ele, não tendo mais argumentos, não tendo mais força, porque a gama de documentos é muito forte, o testemunho, os PhDs, a própria a Grécia, os livros, o acesso à biblioteca do Vaticano, você vê que é um fato, não tem como esconder. E a mentira tem pernas curtas. Então, automaticamente, prezados ouvintes, Sabino, não tendo mais como me atacar,
Então ele ataca exatamente a Peshitta. Ele vai atacar agora a Peshitta. Mas eu vou pedir para ele para não atacar somente a Peshitta, mas que ele também ataque os livros. Eu vou pedir para ele também que ele não somente ataque a Peshitta. Nós temos aqui o livro Cristianismo Sofisma Secular, quase 600 páginas. Neste livro você encontra todos os documentos que desmascara, exatamente confirmando dentro de uma bibliografia riquíssima, tudo aquilo que nós falamos aqui nesta oportunidade. Nós também temos o livro Igreja de Cristal. Vocês poderão ver que o próprio Sabino disse que o cristianismo começou ali com Constantino, não foi antes. Exatamente, está aqui a Igreja de Cristal, um best-seller. Isso aqui desmascara completamente todos os teólogos do mundo inteiro. Para aqueles que querem saber sobre a guerra Armagedon, Israel, foco das atenções mundiais. E para aqueles que desejam saber sobre o nome do Eterno com maior clareza, nós temos o Nome do Eterno, um best-seller, um livro fantástico que vai te ajudar espiritualmente. Nós também temos o livro Nossas Festas. São 5 livros fantásticos que te ajuda a fazer a techuvá ao retorno. Este retorno que Sabino não quer que você faça, prezado telespectadores. Também nós temos a Peshitta. A Peshitta, ela vem com uma capa dourada, exatamente uma capa dourada. E você pode, então, essa é a de luxo. Essa Peshitta, você pode... E nós temos aqui a versão da Peshitta. Interessante que o Sabino, falando mal da Peshitta, ele começa a pensar que a palavra Peshitta nós pegamos do termo siríaco Peshitta. Falta de conhecimento dele, porque não consulta. Ali ele está descarregando um ódio, um veneno, somente ódio por causa que Babilônia está caindo. Gente, a palavra Peshitta... O termo pechar em hebraico é a primeira interpretação das escrituras, que significa simples, exatamente isso. Então, a Peshitta não vem, o nosso trabalho não é um trabalho oriundo do siríaco, em hipótese alguma. Tem pesquisas diversos hebraico e aramaico. Segunda coisa, aqui não foi uma tradução. Aqui foi um trabalho de restauração. O texto foi então restaurado verso a verso, o quanto podemos restaurar. Outra coisa, a inspiração da Peshitta, né, veio exatamente do James Trim. E não essa aqui, é uma cópia, como ele disse lá. Ele interpreta para manipular as coisas. Aqui não é de maneira alguma uma cópia do James Trim, aqui é uma inspiração. Quarta coisa, quem fez a Peshitta não foi um homem, foi um grupo de comissão de estudo, como médicos, teólogos, entre eles rabinos e também professores de teologia. Participaram da grandeza da Peshitta. Gente, além dos livros, além da Techuvá, além dos textos corrigidos, nós temos o livro de Melquisedeque aqui e o livro de também de Hanoque. Outra grande novidade da Peshitta, prezados ouvintes, é que ela não é perfeita, em hipótese alguma. Uma grande novidade foi o colégio, exatamente lá do México, que me ligou, um teólogo do México, aonde eles analisaram com um grupo de teólogos lá no México e constatou que a Peshitta, entre outras bíblias no mundo, é a melhor do mundo entre as que existem no mercado. O rabino também, Halevi, lá de Manaus, nos ligou e nos disse que entre as outras que existem no mercado, que levou nota 0, teve uma que levou nota menos 10, a Peshitta levou nota 4. Ou seja, ele disse, não fique triste, a Peshitta está em um grau mais alto do que os outros livros. Aqui, prezados ouvintes, queremos dizer que a Peshitta ainda está longe de chegar àquele patamar que era no início, mas entre as que existem no mercado, ainda não existe uma outra. Por que não faz uma outra para substituir? As pessoas sabem falar, mas não sabem dar ao mundo a luz para que possa fazer o povo retornar a Torá, fazer techuvá ao Eterno. Obrigado, prezado telespectadores. Que o Eterno de Israel te dê shalom. Baruch Hashem.
Estamos terminando o nosso programa. Como vocês viram, nós estamos numa guerra. É uma guerra das trevas contra a luz. Babilônia não quer perder o seu trono na sua mente, no seu coração. Um dia, Samael, Deus, esteve no trono de Elohim, de Keter, e ele governou lá. O Eterno deu um tempo para que ele mostrasse se ele era capaz de dizer e de provar aquilo que ele estava dizendo, que o reino dele era melhor, que a mistura das trevas com a luz é que iria ser algo surpreendente. Então o Eterno cortou um período de 1260 anos. Ele entrou em Keter e lá governou com seus anjos, prezados telespectadores. Quando ele foi expulso de Keter, Mikael, ao expulsá-lo dali, ele desceu para a terra e foi dito: ai da terra e do mar, porque sabe que pouco tempo lhe resta. Ai dos habitantes da terra. Hoje, Satanás, ele consegue ainda estar no trono de sua mente, do trono de Keter de sua vida. Ele controla os seus pensamentos, fazendo com que você acredite e ame, porque está impregnado no seu cérebro, na sua alma, desde criança, que aquilo é o correto. Você está preso àquilo, à sua religião, ao seu dogma, preso aos seus líderes, preso àquilo que lhe deram. Lhe deram a história modificada, lhe deram a Bíblia errada, lhe fizeram dos judeus um bode expiatório, mostrando que eles seriam o cúmplice, que eles teriam que ser mortos. Gente, eles jogaram a verdade por terra. Eles fizeram isso, prezados telespectadores, e prosperaram. A verdade, ela nunca prospera. A verdade, ela simplesmente é de poucos. Vocês estão pensando que eu vou achar que muitos vão acatar esse DVD? Que vão achar, que vão pesquisar e que vão dar apoio? Não, são poucos. As minhas ovelhas ouvem a minha voz. Aqueles que são selados com o nome dele vão se atrair pela verdade. Eles não gostam da mentira. E eu vou dizer para vocês, prezados telespectadores, estes deuses é uma mentira. Estes deuses deixam uma marca na sua alma de transgressão e de morte. O verdadeiro objetivo aqui é fazer com que a alma, o seu Keter de sua mente, seja a habitação desses seres que controlam você, que faz você acreditar nesses demônios até hoje e que mantém você escravo durante milênios. Chegou a hora de desmascarar. Chegou a hora de tanta mentira, essas mentiras caírem por terra. São poucos os que vão se atrair pelo Eterno. Mas chegou a hora dessas mentiras pararem, desmascarando A, B, Sabino, ou outro Sabinada, qualquer um indivíduo que se levante contra o Eterno. Chegaria uma época que a verdade iria tomar conta da terra, iria encher todo o planeta, e este tempo está chegando, prezados ouvintes. Alegra-te, filha de Sião, alegra-te, filha de Yerushalai, porque os teus dias estão contados. Estamos chegando à época da vinda do Mashiach. Apega-te ao Senhor teu Elohim, a Yeshua, o Mashiach de Israel. Beshem Yeshua HaMashiach. Nós rogamos Hashem Adonai, Baruch Hashem, que o Eterno te abençoe e te guarde.